Muito bom dia pra você, segunda-feira chegando, acorda pra vir com a gente hoje, receber muita notícia aí antes de você ir pro trabalho, antes de você ir pra escola, antes de você aí acordar essa semana que a gente espera que seja abençoada aí, em nome de Deus, a gente tá trazendo muita informação pra você. O fim de semana foi bem conturbado, viu? Nesse domingo muita coisa aconteceu, acidentes, manifestações, a gente mostra pra você, a gente quer sua foto também, né, para mostrar no Já Acordei, pessoal que tá aí do outro lado da tela comigo. Pessoal, tem o WhatsApp aí na tela? Tá aí o nosso WhatsApp, 99327-6649. Eu quero te conhecer, saber quem é que tá comigo do outro lado da telinha, saber o que que você tem nesse café da manhã gostoso hoje, viu? A gente vai mostrar em todos os intervalos aí, antes dos intervalos aqui no 6 Horas Notícias. Agora a gente já começa com os destaques de hoje. Roda o VT. Acidente entre táxi e veículo de passeio deixa 2 mortos e 11 feridos, sendo 4 em estado grave. A colisão aconteceu neste domingo, na rodovia AM-010. Manifestantes fecham a rodovia Manuel Urbano depois dos prejuízos causados pela falta de energia desde a última sexta-feira em Iranduba e Manacapuru. Houve confusão e congestionamento. Ao tentar conter os protestos, o secretário de Segurança Pública do estado foi atingido com pneus. Na Avenida do Turismo, Zona Oeste de Manaus, motorista fica ferido depois que o carro dele pegou fogo. Mais de 200 pessoas são presas durante a Operação Municípios Integrados, que aconteceu neste fim de semana. E nós vamos mostrar os melhores momentos da vitória histórica do Manaus em cima do Caxias na Arena da Amazônia, com direito a público recorde. Isso e muito mais nos 6 Horas Notícias dessa segunda-feira, que já está no ar. Olá, muito bom dia para você. Olha, infelizmente, nós começamos esta edição com a triste notícia do grave acidente na rodovia AM-010 que aconteceu neste domingo. Um carro de passeio e um táxi colidiram de frente. 2 pessoas morreram, entre elas o taxista. Outras 11 ficaram feridas. 4 vítimas, sendo 2 mulheres e 2 crianças, foram transferidas de helicóptero para Manaus em estado grave. O acidente aconteceu por volta das 10h30 da manhã, depois de uma colisão entre um táxi e um carro, modelo Saveiro, bem próximo à comunidade de Lindóia, que fica a 1 hora de Taquatiara. O Corpo de Bombeiros do Amazonas informou que equipes lotadas em Taquatiara foram acionadas para o local por meio de serviços de atendimento móvel de urgência. Segundo o tenente-coronel Paulo Emílio, do Departamento Integrado de Operações Aéreas, a criança que estava em estado mais grave veio em um avião com uma unidade de tratamento intensivo. A outra criança ferida no acidente também foi transferida para Manaus. Fomos para resgatar quem tivesse mais grave. Quem estava mais grave, na verdade, já veio com o avião, que o avião veio com uma UTI aérea disponível, então seria mais seguro para o transporte dessa vítima vir nesse avião. E a gente veio com o segundo mais grave. Por volta das 4 horas da tarde, um helicóptero do Departamento Integrado de Operações Aéreas pousou no Hospital e Pronto-Socorro João Lúcio, na zona leste de Manaus, trazendo uma das vítimas do acidente, identificada como Davi Salatiel dos Santos, de 2 anos. Ele estava consciente e foi encaminhado para o Joãozinho, onde deve passar por exames. Que triste, né? A gente chama a atenção aí dos motoristas para que haja mais prudência, principalmente nas estradas, né? No fim de semana, as estradas do Amazonas ficam bem movimentadas, então, de fato, é preciso ter prudência, andar com cuidado, andar na velocidade da via para não acontecer o que a gente mostrou aí, infelizmente, vidas, né, ceifadas. A gente, infelizmente, fica triste, né, com uma situação dessa. São famílias que realmente perdem aí seus entes por conta de uma desatenção, né, digamos assim. A gente vai lá para Itacoatiara, porque eu vou conversar agora ao vivo com o repórter William Cidade, que acompanhou o atendimento às vítimas que ficaram feridas nesse acidente. Ele estava no hospital do município acompanhando aí, traz para a gente todas as informações por telefone. Muito bom dia para você, William. Bom dia, Mariana. Bom dia a todos. Atualizando esse acidente que aconteceu na rodovia M010, no quilômetro 187, por volta de 10 horas da manhã do dia de ontem,
Foram duas vítimas, Mariana, dois motoristas, os dois motoristas, tanto o do táxi como também o da Saveiro, vieram a óbito. Foram 13 vítimas no total, 13, foram quatro crianças e 9 adultos, Mariana. Eu tenho aqui o nome das vítimas, né? As vítimas que foram vítimas nesse acidente trágico que aconteceu aqui na rodovia AM-010. William, o que de fato aconteceu? Houve aí uma alta velocidade, foi questão de alta velocidade, foi imprudência, foi questão de uma tentativa de ultrapassagem? Quais são as informações que você tem aí sobre as causas desse acidente? Olha, Mariana, são informações desencontradas ainda, né? A polícia ainda não deu para a gente uma informação concreta e oficial. Alguns motoristas, amigos do taxista, dizem que ele sofreu um infarto, né? Porque no momento que chegaram lá, ele ainda estava em estado de infarto, né? Estava tremendo, mas outros falam que ele tentou uma ultrapassagem. Na verdade, a gente só vai saber essas informações quando a gente tiver contato com algumas vítimas que estavam no carro do motorista, né? Que sofreu, que causou ou sofreu esse acidente na AM-010. Eu tenho aqui os nomes, Mariana, das pessoas, eu posso dar para você aqui. William, o que a gente vê aí, ó, que é um grande número de vítimas em apenas dois veículos de passeio. Portanto, havia excesso de passageiros aí nesse veículo, né? O que já configura uma imprudência. Vocês têm essas informações aí sobre a questão de quantos passageiros vinham em cada veículo, William? Olha, a gente tem informação de que eram 13 pessoas. 8 pessoas estavam. A gente não sabe precisar quantas pessoas estavam. Eram 8 em um carro e 4 em outro. A gente ainda não tem essa informação concreta. Na verdade, eram 13, né? 13 pessoas em dois carros não tem como. Alguma coisa está errada, né? Eu vou te dar aqui os nomes das pessoas, Mariana, que sofreram esse acidente. Eu tenho aqui a Cleonice Lima, de 50 anos, Raimunda Lima da Silva, de 55, Valessandro Ribeiro, de 25 anos, Francivan Conceição, de 35 anos, Karen dos Santos, de 8 anos, Catiane Santos Silva, de 21 anos, Lenive Santos, de 33 anos, Ana Lúcia da Silva, de 40 anos, Kaila Niede da Silva, de 5 anos, Davi Salatiel Santos, de 2 anos, e Lucas Samuel da Silva, de 7 anos. Foram 4 crianças envolvidas nesse acidente, 2 delas transferidas em estado grave para Manaus, e também 3 adultos foram transferidos. A gente teve aqui 3 estados que vieram até o município para remover essas pessoas, esses pacientes, para hospitais em Manaus. E a gente busca mais informações para saber como é que está o estado dessas pessoas. Aqui no hospital José Mendes do município de Taquatiara são 6 pessoas ainda em observação, Mariana. Ok, William, muito obrigada. Tá aí o William Cidade, nosso repórter em Taquatiara, falando ao vivo com a gente, atualizando as informações desse grave acidente que ontem aí vitimou 13 pessoas, 2 pessoas mortas, infelizmente, os veículos lotados, houve aí possivelmente aí uma imprudência. Essa informação oficial a gente vai mostrar para vocês no decorrer da nossa programação, em todos os nossos telejornais. O nosso repórter William Cidade continua lá no hospital em Itacoatiara acompanhando todas essas informações das vítimas. Aqui em Manaus também a gente acompanha as informações das vítimas que foram trazidas de helicóptero ontem em estado grave. Obrigada, William. Olha, um carro pegou fogo em um acidente grave também nesse domingo na Avenida do Turismo, no bairro Tarumã, lá na zona oeste da capital. O veículo teria sofrido uma colisão e incendiado logo em seguida, bem no meio da avenida. O motorista foi socorrido por populares que passavam ali pelo local e num vídeo gravado por uma testemunha, ele aparece sendo carregado aí por um grupo de homens. O corpo de bombeiros foi acionado e a vítima encaminhada ao hospital. Que susto, hein? Também aqui na Avenida do Turismo, aqui na zona oeste de Manaus.
E olha só, a gente volta falando de uma manifestação ontem que deu o que falar, viu gente? Iranduba e Manacapuru sofreram aí com a falta de energia elétrica nesse fim de semana. Foram mais de 24 horas sem os serviços. Um dos cabos subaquáticos que abastece a região foi danificado no leito do Rio Negro. E as perdas, principalmente para os comerciantes, foram muitas. A gente vai mostrar depois desse VT que a gente vai explicar o motivo da manifestação. Roda para mim. Nas primeiras horas da manhã deste sábado, os técnicos da Amazonas Energia estavam na ponte Rio Negro para tentar solucionar o problema. Ainda não temos uma conclusão. Nós precisamos, já fizemos alguns testes e identificamos que o cabo de uma das fases está danificado. Um cabo subaquático que fornece energia aos municípios de Iranduba e Manacapuru apresentou defeito na tarde de sexta-feira e desde então os moradores ficaram sem o serviço. A concessionária tentou minimizar os prejuízos com um fornecimento parcial por meio de uma usina termoelétrica. Estamos mantendo essas unidades consumidoras com energia, né, porque são cargas essenciais e a gente tem que priorizá-lo nesse momento. Esta não é a primeira vez que Iranduba e Manacapuru ficam sem energia. Em fevereiro deste ano, um outro apagão afetou a população, depois que o cabo subaquático foi danificado durante uma tentativa de furto. Na ocasião, os moradores ficaram quase 24 horas sem o abastecimento. Segundo a Amazonas Energia, a tentativa de furto está descartada, já que o rio está cheio. O que teria ocorrido seria um desgaste de um dos cabos fornecedor de energia. Em Iranduba, moradores já contabilizavam os prejuízos. Dona Rosângela perdeu vários produtos do mercadinho. Sorvete, dindim, tudo aí estragado, picolé, tudo estragado, entendeu? Eu acho injusto o que eles fazem com a gente, porque a gente paga um horror de energia, né? E acontece isso com a gente. E eles não avisam. Temendo uma perda maior, muitos comerciantes compraram gelo para conservar os produtos. Não funciona comércio, não funciona hotel, não funciona pousada, não funciona fábrica de gelo. Quem tem a situação é combustível, não funciona nada. Já Paulo perdeu todo o lote de sorvetes. Não está fácil. Foi uma noite angustiante para o povo irandubense. Do outro lado da cidade, até o hospital estava sem energia. Somente as luzes emergenciais funcionavam por meio de gerador. Muitos pacientes saíram sem receber atendimento. Em Manacapuru, a situação é a mesma. Até o fim da tarde, o abastecimento não havia sido normalizado e a concessionária não deu previsão para a conclusão dos trabalhos. É, realmente parou aí as cidades de Manacapuru e Iranduba por conta dessa falta de energia elétrica. A gente viu aí os comerciantes perdendo tudo. E olha, a questão do gelo. No fim de semana, uma grande fila de moradores se formou lá em Manacapuru para compra de gelo em um único caminhão de distribuição do produto lá no município, né? Que permaneceu aí o dia inteiro, como o Valdir Adriano falou, sem energia elétrica, né? Você vê aí as imagens dos moradores no sol, com as caixas de isopor em mãos, né? Com a preocupação da população, era de fato com o condicionamento dos alimentos, né? Como nós vimos anteriormente, muitas pessoas tiveram aí prejuízos, então foi aí realmente complicado o fim de semana para os irandubenses, para os manacapuruenses e o pessoal aí na fila, a gente vê aí tentando aí comprar gelo nesse único caminhão que chegou na cidade para salvar os alimentos, né, na geladeira, tomar uma água pelo menos fria, que a situação foi bem complicada por lá, viu? E por conta dessa situação, teve protesto ontem. Confusão e um congestionamento quilométrico marcaram a manifestação que aconteceu na Avenida Manuel Urbano nesse domingo. É que, como a gente mostrou, Iranduba e Manacapuru, lá no interior do estado, permaneceram sem energia elétrica desde a sexta-feira, devido ao rompimento do cabo, né? Os moradores e os comerciantes que tiveram prejuízos ficaram revoltados. E olha só, em meio a esses protestos, o secretário de Segurança Pública do estado, Coronel Luizmar Bonates, tentou aí amenizar a situação e acabou atingido com pneus. Veja na reportagem. Uma nuvem negra tomou conta da rodovia Manuel Urbano. Ela vinha desses pneus, madeiras e espumas. Foi assim que os moradores dos municípios do Iranduba e Manacapuru chamaram a atenção de órgãos e autoridades para dois problemas que eles estão passando há dias. Sem água,
Sem energia, como é que a gente vai viver? Aí sem dinheiro para alimento, como é que a gente vai viver? Não tem como. Como é que você se sente como uma cidadã? A gente se sente, sei lá, humilhada, né? Humilhada, muito mal. Muitos ficaram no prejuízo. Tudo estragaram. Mas agora me diz, estragaram o guto, estragaram a galinha, estragou tudinho. O patrão fica com raiva, né? E eu sem trabalho. Eu vou ficar na rua. As crianças são as que mais sentem sede. Por isso, aproveitaram a água que ganharam no saco plástico. O bloqueio da rua congestionou o trânsito. A ambulância teve que subir pelos canteiros para levar um paciente. No momento em que a população fechou a outra via, o secretário de Segurança Pública do Estado apareceu com arma em punho para acabar com a manifestação. A população reagiu, o acusou de ter dado um tiro para cima e depois jogou um pneu nas costas e na cabeça dele. Nós viemos aqui para negociar com eles, mas o clima realmente, como vocês estão vendo... Vamos, doutor, que é isso? Vocês iam tocar fogo e eu não ia deixar. Que é isso, doutor? Tá? Que foi isso? Vai, senão vou mandar te prender. Eu estou informando que o senhor chegou a dar um tiro ali. Não, eu não. Alguma coisa que explodiu ali. Eu não vou atirar no meio do povo, não estou ficando doido. Além deste rapaz, outros foram detidos na viatura, na polícia militar. No meio de toda essa agitação, um carro quase pega fogo. O corpo de bombeiros foi chamado para controlar os focos de incêndio. O corpo de bombeiros chegou aqui ao local porque exatamente nessa área onde tudo começou, toda essa parte da barricada com fogo, com muitos colchões também e ainda pneus, né, ficou mais intenso. E quando estava terminando o fogo, eles voltaram e colocaram mais pneus para que subisse aí essa fumaça para chamar a atenção. O corpo de bombeiros foi chamado para que pudesse conter as chamas no local, porque aqui tem muita gente concentrada, tem principalmente muitas crianças que estão aqui concentradas nessa área, e por isso o Corpo de Bombeiros vem aqui atrás, chamado para resolver logo essa situação da área da Manuel Urbano. O helicóptero da polícia acompanhou tudo e o batalhão de choque estava lá para conter manifestação e liberar as vias na área. Um outro bloqueio foi feito na mesma rua, só que um pouco mais acima. Lá teve prisão também. Aí eles pensam que nós somos marginal, vem com arma, cacetete, bater nós. Nós não somos isso, nós estamos lutando pelo nosso direito. Nós pagamos água, nós pagamos luz, tudo isso. E não deixa ninguém trabalhar, pai. Tá ruim, tem que ajudar nós. Ajuda o povo de Iranduba. Segundo informações, um cabo subaquático que fornece energia ao município de Manacapuru e Iranduba apresentou defeito na tarde da última sexta-feira. E até este domingo, os moradores ficaram sem os serviços. A representante da Amazonas Energia informou que pode ter sido desgaste de um dos cabos fornecedor. Nós estamos com a contratação de grupos geradores que estão a caminho da usina de Iranduba, na intenção de resolver parcialmente o fornecimento. Ainda nesse domingo, parcialmente o fornecimento de energia. Outra frente de trabalho é a frente que está trabalhando no cabo subaquático. Esse cabo subaquático ele teve um problema muito entre as margens do rio e nós fizemos muito difícil acesso, nós fizemos a contratação de uma empresa que vai fazer o diagnóstico do problema. Só após o diagnóstico exato do problema é que nós seremos capazes de informar uma previsão para o conserto do cabo. Geradores estavam sendo enviados para amenizar a situação dos municípios. Eles estão falando que os geradores estão chegando porque eles fizeram a manifestação. Sim, acabou de passar um tanque. Mas por conta da manifestação? Não, nós já tínhamos previsto toda essa articulação antes de manifestação. Segundo a Amazonas Energia, não há previsão de quando a situação será solucionada. Olha, a gente entende o direito dos moradores ficar sem energia nesse calorão e também perdendo alimentos, os comerciantes e tudo. É um problema, a gente entende. Mas que a manifestação seja pacífica, seja responsável, né? Jogar os pneus nas costas do secretário não resolve a situação, né? Não é que a gente venha querer defender aqui o secretário, não. Mas a gente precisa aí ter um pouquinho de responsabilidade quando for organizar uma manifestação. A manifestação tem que ser pacífica para você reivindicar os seus direitos, né? Agora, chegar e agredir as pessoas, isso de fato não está certo.
Tá bom? Tanto a polícia tem que agir com respeito com os moradores, quanto os moradores têm que agir com respeito com a polícia também. Senão a coisa fica complicada. A gente tem informação que já há mergulhadores no local para tentar resolver essa situação do cabo subaquático, né? Que causou todo esse problema. Iranduba e Manacapuru continuam sem energia elétrica, mas os mergulhadores já estão trabalhando no local. Mei Chapiama traz as informações ao vivo pra gente. Cadê a Mei? Muito bom dia, Mei! Bom dia, Mariana. Bom dia a todos que estão acompanhando 6 horas notícias. Já sim, Mariana, às 5 horas da manhã desta segunda-feira, 8 mergulhadores mergulharam no Rio Negro para verificar esse dano causado aí no cabo subaquático que acabou rompendo e deixando os moradores dos municípios de Iranduba e Manacapuru sem energia. Tudo isso é para definir estratégias da distribuidora com a empresa contratada. O grande problema é que esse cabo, Mariana, ele não foi adquirido aqui no Brasil, e sim fora, no exterior, o que causa aí um grande problema. Mas enquanto os mergulhadores estão mergulhando aí no Rio Negro, verificando todo esse dano, 12 grupos geradores vão estar operando na reativação na usina termoelétrica, lá na estrada Manuel Urbano, da M070. A empresa também transferiu 15 grupos geradores da UTE de Flores para os municípios, tudo isso como uma forma de emergência aí, para garantir um pouco de energia a esses moradores que já perderam vários alimentos perecíveis, já tiveram grandes prejuízos nesses dois municípios, que nós sabemos também agora que lá teve arrastões nesse final de semana aí devido à falta de energia. Tudo isso é uma forma emergencial, a gente vai continuar acompanhando, mas segundo a concessionária, até o final desta semana, 100% da energia vai estar restabelecida. A gente vai acompanhar para trazer todas as informações dessa questão aí que deixou os moradores desses dois municípios sem energia, que é um grande problema e grande prejuízo também para essas pessoas que vivem nesses dois municípios. Olha, Mariana, agora eu vou pedir para a Sheyevna passar as fotos aí, perguntar do telespectador se você já enviou a sua foto para o nosso programa, para a gente conhecer você, saber o que, que você está fazendo aí na sua casa, se já tomou seu banho, já tomou café, se já escovou os dentes. Manda aí sua foto, diz o que, que você está fazendo, tira uma foto aí com a Mariana, tira uma foto com a gente, que a gente tem o maior prazer em mostrar a sua foto aí. A gente vai para um breve intervalo agora e daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais informações. Não sai daí não, viu?